Olá, seja muito bem-vindo e bem-vinda ao Missão Educar, o programa onde a educação é a estrela principal. Mande a sua opinião, a sua pergunta, a sua experiência educacional aí pela telinha da UPE TV. Dê um alô pra gente. A gente quer falar de você aqui e mostrar o que você pode contribuir com o programa de qualquer maneira. Você sabe que Missão Educar tem uma página no Facebook, tem uma página de curtir, tá lá, Missão Educar TV. Também tem um grupo Missão Educar, e você pode participar, você pode interagir, ver as nossas postagens por lá. E se você quiser se comunicar com a gente fora do programa, você pode mandar também um e-mail para a gente, né? O nosso e-mail é missãoeducar2012@gmail.com, missãoeducar2012@gmail.com. Bom, dito isto, né, o nosso tema do nosso programa hoje é formação continuada. Até que ponto isso ajuda os educadores a melhorarem a sua qualidade na educação? E a gente vai falar, vai mostrar aqui entrevistas feitas em Alagoas e Pernambuco, em várias cidades, de educadores que estão fazendo acontecer, que têm iniciativa, que estão acreditando, apostando, estão aí avançando, melhorando realmente a educação. E a gente não pode começar o programa sem cumprimentar o nosso professor Dirceu Moreira. Bom sempre, professor. Bom sempre. E educação continuada é uma questão de suma importância, porque as conferências, pequenas palestras de duração de uma hora e meia, gente, é apenas o semear de algo, de uma semente, em que após isso a pessoa tem uma percepção do que ela deve aprofundar em termos de capacitação. Porque a capacitação, ela vem primeiro do diagnóstico de necessidade que uma secretaria ou que uma escola faz em relação aos professores, porque a capacitação não é uma questão só dos professores, o pessoal administrativo, o pessoal de apoio todinho de uma escola. Então é preciso um pré-diagnóstico, mesmo porque as palestras funcionam nesse sentido. As capacitações são de 8 horas, de 16, de 32, de 40, como eu tenho feito em algumas cidades, de até 40 horas. Aí realmente a gente aprofunda o assunto. Né? Então, hoje o MEC exige não apenas a questão, a palestra ela é sempre fundamental como uma forma de fazer o experimentar. Né? Experimenta primeiro o bolo antes de comprá-lo, mas depois vem as capacitações, que é o aprofundamento do assunto, que dá o sentido da educação continuada. Aliás, coisa essa muito criada pela área da enfermagem, viu? É verdade, a educação, né, continuada foi criada pela área da enfermagem. Verdade. O termo, né? Sim, então, sim. Algum termo. Então, é claro, eu imagino, né, como leigo que sou, eu imagino assim, o professor está lá na sua escola, na periferia de São Paulo, nas grandes cidades, ou numa cidade do interior, está no seu dia a dia, está dando aula, está estudando, está preparando a prova, preparando aula, e o mundo está andando. As crianças e os adolescentes estão mudando, o comportamento está mudando, a tecnologia está avançando. Se ele não tiver, de vez em quando, um up na carreira dele, na aprendizagem dele, ele vai ficando para trás. Ele precisa se atualizar, né, para enfrentar Serrano, as questões do dia a dia. Eu concordo com você com essa questão também, assim, mas o importante a gente é lembrar o seguinte, após uma capacitação, mesmo após uma palestra, com a duração dela que tenha, é importantíssimo, é fundamental que o professor, após aquilo, verifique qual é a viabilidade daquilo na sala de aula. Porque, às vezes, é preferível que numa palestra, ele assista uma palestra em que ele viabilize para a sala de 10, 20, 30, 40%, porque ele viabilizou, do que ele fazer um curso de capacitação também não viabilizar. Toda a prática, sem ser exercitada, todo o treinamento, sem ter o exercício da prática daquilo em sala de aula, não viabiliza, nem para dar o retorno de que aquilo funcionou ou não. Então, não é só acumular conhecimento, porque senão aí o professor vira um acumulador, sim, de conhecimento. Sim, verdade. Ele tem conhecimento, mas não se a sabedoria, a prática daquilo. Ele vai se tornar um erudito que não pratica nada. Exatamente, né? Que não tem a prática. Sim, a prática é fundamental, tanto é que é assim. E essa prática, muitas vezes ela vai ser totalmente alterada quando ela entra para a sala de aula. Vai ser adaptada, né? Ela vai ser adaptada a outra realidade. Então, quem é o coautor? O professor é o coautor daquilo que nós levamos. Sim, sim, sim. Eu não sou autor sozinho de um conhecimento que eu levo.
Quando eu dou uma capacitação que vai aí do seu, vamos citar a capacitação, já que você usou o termo da educação continuada, de duração de 3 dias ou 4 dias, por exemplo, o professor, quando levar aquilo para a sala de aula, ele passa a ser coautor comigo. Eu deixo de ser o autor, não sou. Sim. E jamais, sim, né? Não tem esse objetivo. Ele vai dar a pitadinha dele, adaptar na realidade dele. É o que eu digo, né? Sempre. Eu não sou palestrante, eu sou o compartilhador de conhecimento. Eu compartilho e o professor vai fazer viabilizar aqui na prática. Perfeito. Tanto é que nós vamos ver aqui no programa hoje algumas práticas por aí que nós trouxemos, né, do estado de Alagoas, né? E Pernambuco, que são verdadeiros exemplos de uma educação continuada. Perfeito. E nós vamos então agora... vamos falar muito, o tema de hoje é esse. Temos excelentes entrevistas para mostrar para vocês hoje. Mandem aí a sua participação. A gente vai agora agradecer os nossos patrocinadores, né? São aquelas empresas que estão nos apoiando. E a sua empresa, aquela que você tem, ou que você trabalha, ou que você conhece, também pode nos apoiar. E assim a Missão do Carro vai crescer, vai melhorar, vai poder ser aquele programa cada dia mais pronto para dar essas respostas à área educacional. Então nós vamos agradecer a Acerplan, né? A Acerplan, que é um dos nossos apoiadores. Temos aí a imagem da Acerplan. E isto é o DNA da educação, a Acerplan. A gente vai falar um pouquinho depois, mais tarde, sobre o que a Acerplan oferece para a educação. Nós também temos a Máxima Eventos e Formaturas, lá do Espírito Santo. E temos a Ravan, que tem alimentos maravilhosos para entregar na Grande São Paulo. E também você pode comprar na loja da Ravan. Então, a gente vai começar essa viagem, né? Professor Lissão Moreira. Professor, o senhor teve... Qual é o primeiro destaque que o senhor nos mostra em termos dos eventos que o senhor teve esses últimos dias? Olha, a princípio, eu não destacaria. Eu pegaria assim... Teve uma sequência de eventos. Sim. Que para mim qualquer um que for destacar, aparecer agora, é simplesmente uma questão de opção, não tem mais importante que o outro. Então, né? Já que é assim, vamos então falar uma coisa bonita. Águas Belas. Águas Belas. É um município de Alagoas? Não, Águas Belas fica no sertão, na região ali de Garanhuns. Ah, de Pernambuco. É, próximo de Garanhuns, uma cidade... O nome condiz, né? Garanhuns, se tiver assim, pensa que é o Nordeste, tem tanta coisa linda, bonita lá, né? Então vamos começar por Águas Belas. Sim, o que aconteceu lá? Ah, eu fui convidado por o colégio Madre... não apareceu o nome lá, senão acho que eu falo o nome errado. E são tantos nomes, é, né? Madre Paulina. Madre Paulina. E lá nós tivemos uma conversa com os pais. E apareceu lá aquela imagem lá, já disse. Foi uma palestra para os pais, cujo Sim. tema é os 10 motivos porque eu não fui um bom pai. E os 10 motivos porque eu melhorei também, né? Ah, isso é bom, hein? Isso é ótimo. Foi uma experiência lotou. Para pais de que nível de ensino? Do ensino fundamental 1 e 2, olha, mas lotou, infantil também. Lotou pela primeira vez. Eu até falei para eles, nossa, é uma raridade. O salão estava cheio, os pais vieram em peso, realmente. Significa uma escola que trabalha o princípio da integração ali com a família. Isso já é importantíssimo. Você já falou um ponto que a gente sempre que viu aqui na Missão do CAR, quando há uma integração, só falar da tríade, né? A escola, a família... A sociedade, né? Que é o que o professor Henrique sempre se referiu. E aí temos duas entrevistas. Uma entrevista é a diretora da escola e mais duas professoras que pertencem a uma tribo de índios chamada tribo de índia Funiote, lá da própria região. Elas vão falar direitinho a experiência do que é essa questão da inclusão da etnia indígena. Bom, então vamos ver o vídeo, que é a professora Rosiana Pereira Nunes, diretora do Educandário Madre Paulina, lá em Águas Belas, Pernambuco. Programa Missão Educar, falando aqui diretamente de Águas Belas, entrevistando aqui duas professoras que fazem parte da tribo indígena do Funiô para nos falar e contribuir com alguma coisa para o programa Missão Educar no que se refere à inclusão, professor, da tribo. Meu nome é Daniele, sou professora da tribo indígena Funiô, localizada no município de Águas Belas. Estamos inseridos nesse município, onde temos contato com a população não índia, certo? E, mesmo assim, temos algumas atividades realizadas na nossa aldeia para que a gente não perca a nossa cultura, o nosso ritual, os nossos costumes
herdados dos nossos ancestrais. Na aldeia é feita atividades com escola bilíngue, que já existe dentro da comunidade, e também são feitos trabalhos por professores através de vídeos, edição de vídeos contando a história da comunidade e também com músicas. Né? Existe um coral infantil dentro da escola que realiza atividades onde mostra um pouco da nossa cultura e da nossa língua, né? O iatê, que ainda hoje é mantido dentro da nossa comunidade, apesar de todo o contato com a comunidade branca. Isso. Professora, e realmente, vocês se sentem inseridos ou incluídos hoje dentro da sociedade, dos brancos, por exemplo, vamos dizer nesse sentido? Depois de muita luta, né, e de muita insistência, a gente está inserido e, ao mesmo tempo, nos sentimos excluídos também. Uhum. Né, porque é muito esforço, muita insistência, hoje ainda a gente sente um pouco de exclusão. Dentro da sociedade branca. Muito bom. E eu sei que tem alguma outra coisa em especial que você, professora, vai falar a respeito. Eu me chamo Jeane, sou professora indígena também. Né? E seguindo a história de que nós estamos localizados, né, no estado de Pernambuco, e não só tem só essa tribo, Funiô, mas tem demais tribos, são praticamente 11 tribos no estado de Pernambuco, e nossa comunidade é a única tribo que permanece com o idioma, né, a língua nativa, né, que é o iatê, que é algo muito importante na comunidade Funiô. Temos também a nossa religiosidade, que nós passamos no retiro, que se chama Oripuri, 3 meses, começamos de setembro, outubro e novembro. Né? Nós nos mudamos para lá, né? Saímos da cidade e vamos morar na mata. E é lá onde nós praticamos a nossa religiosidade, é onde nós ficamos mais juntos um do outro. Se fala o iatê, o idioma da gente, é mais prevalecido lá do que o português. Há também uma separação entre mulheres e homens. À noite o homem dorme separado da mulher, não dorme junto. As famílias convivem mais um perto do outro, se servem mais, tem mais acesso de comunicação, porque uma casa é super ligada à outra, e é lá onde a gente repõe as nossas energias, as energias positivas, ajuda mútua constante um do outro, e aí a gente aumenta também a nossa fé, os milagres acontecem, e há também uma educação familiar, religiosa, cultural. E essa religiosidade é a base de vocês, é a ancestralidade da tribo. Isso tudo já vem de uma ancestralidade, de toda uma história, de toda uma luta. Porque o povo Funiô é um dos povos mais resistentes, porque os demais perderam a sua língua com a invasão do branco dentro da sua comunidade, com uma aproximação mais forte dentro da sociedade não indígena, porque hoje a gente tem uma aldeia bem próxima, ligada à cidade de Águas Belas. Mas mesmo assim, com todo esse envolvimento com não indígena, nós, o povo Funiô, temos a missão, eu digo assim, a missão de comprometimento com nossa religiosidade, com a nossa língua, com a nossa cultura, com o nosso povo. E há uma luta muito grande entre as lideranças, que são o pajé, o cacique, demais lideranças, como professores e os anciões da nossa comunidade, muito forte, para que isso se mantenha por muitos e muitos anos. E quantos meses vocês ficam nesse retiro? 3 meses, entre setembro, outubro e novembro. Professora, dá um recado, um agradecimento aqui ao programa Missão Educar, muito obrigado, falando na língua Funiô. Primeiramente, né, Iaiopo é Jaduá, que é o nosso Deus, Iaiopo, e é um agradecimento, Iaiopo é Jaduá e a própria emissora,
Né? E a gente agradece pela essa oportunidade de estar aqui ao vivo falando, né, contando um pouco, podendo contar um pouco da nossa história, né, do nosso povo, da nossa cidade. Né, porque a nossa cidade também ela é aterrizada em terras indígenas. Dentro de terras indígenas. É, ela habita. E é como é que eu digo obrigado? Que ele é fo. Que ele é fo? É. Então, que ele é fo. Obrigado pela participação de vocês no programa Missão Educar. Obrigado. Muito bonito, hein, professor? Não entrou o vídeo da diretora, houve uma inversão aí, mas a gente vai daqui a pouquinho chamar diretora. É, mas fantástico, professor. Isso é inclusão, isso é uma coisa histórica maravilhosa, né? É, acho que é um resgate. Foi um achado estar lá em Águas Belas e conseguir uma entrevista dessa com os professores, que são professores, são da tribo, e é um exemplo exatamente assim de inclusão, de dedicação, de luta, de manutenção da cultura de um povo. É a manutenção. O índio, ele pode ser incluído sem perder a cultura dele. Foi isso que eles fizeram. Sim. Porque um povo se descaracteriza quando ele perde a sua cultura, né? E nesse caso, não. Por exemplo, se todas as tribos, elas poderiam ser bilíngues. Elas continuariam com o nosso português, mas manteriam suas tradições. Parece que é a sua cultura, que se riqueza que nós não teríamos no Brasil hoje se tudo isso tivesse acontecido. É verdade, olha, É. Mas fantástico. eu era para ter estado lá novamente, não deu certo. Um abraço pessoal lá de Águas Belas, da tribo Funiô, que eu devo retornar lá provavelmente, não sei se agora em março ou abril, e onde eu vou ter um encontro com os pais da tribo. Vai Ah, ser que uma outra bonito. grande experiência. Isso é muito, muito interessante mesmo. Isso. Então, agora sim, a gente vai falar com a professora Rosiana Pereira Nunes, que é diretora do Educandário Mário Paulino, lá de Águas Belas. O programa Missão Educar, agora na cidade de Águas Belas, entrevista a professora Rosiane para nos falar sobre as experiências desenvolvidas na sua escola. Professora, por gentileza, eu gostaria que falasse que projeto, que você comentou aqui, muito importante, sobre a questão da leitura para as suas crianças na sua escola, por gentileza. Meu nome é Roseane Pereira Nunes, eu sou sócia fundadora do Educandário Madre Paulina, que está localizado na cidade de Águas Belas, Agreste Meridional de Pernambuco. Esta escola já existe há 22 anos. Apesar de ser uma escola pequena, mas com bastante experiência e bastante vontade de crescer. Dentre os projetos que nós vivenciamos na escola, nós temos um projeto de incentivo à leitura. Então, esse projeto de incentivo à leitura, nós trabalhamos desde o maternal ao nono ano. De acordo com a modalidade, educação infantil, séries iniciais e séries finais, nós trabalhamos esse projeto de forma diferenciada. Na educação infantil, nós trabalhamos na forma de leitura de livro, onde as crianças têm uma bolsinha, a bolsinha da leitura, onde eles levam para casa essa bolsinha, os pais fazem a leitura para as crianças e depois fazem as anotações na fichinha que vai na bolsinha. O pai vai anotar qual foi a reação da criança em relação àquela história contada. E a partir do ensino fundamental, nós vamos diversificando a própria criança, na medida que ela vai aprendendo a ler, ela vai lendo o próprio livro e vai respondendo à fichinha de leitura. Então, nós fazemos um rodízio de livros na sala de aula, semanalmente as crianças levam a bolsinha para casa, faz a leitura, é feito um comentário na sala onde o professor, não é, media esse diálogo dessa leitura, como foi a leitura, o que eles gostaram, o que mais chamou a atenção. Então é feito também esse trabalho em sala de aula do que foi lido em casa. A partir dos anos finais, não é, essa leitura é apresentada em forma de poesia, cordel, teatro, então é de forma bem diversificada, mas nós trabalhamos esse projeto de incentivo à leitura do maternal ao nono ano. É um projeto permanente na escola já há 5 anos. Professora, você dá para falar um pouquinho só do que é esse outro projeto, cuja experiência foi com
um artista daqui de Pernambuco, que é o Romero Brito. Nós começamos a trabalhar nas aulas de arte, do maternal também ao nono ano, né? Trabalhar a vida e a obra de um determinado artista. Então, o primeiro artista que foi conhecido na escola foi o artista pernambucano Romero Brito. Foi de forma bem dinâmica, né? Nós preparamos o pátio da escola todo em branco e durante o projeto, na medida que esse projeto ia sendo vivenciado, as crianças iam conhecendo as obras de Romero Brito, eles iam aos poucos pintando todo o pátio da escola. Então, todo o pátio da escola ficou pintado, né, com obras de Romero Brito. E no final do ano letivo, houve a culminância do projeto em que cada sala apresentou um trabalho de arte com obras de Romero Brito, pinturas em tela, pinturas de bolsas, quadros, portas-retratos, caixinhas de madeira. Então foi bastante diversificado e marcou muito os estudantes da nossa escola. Em qualquer lugar que eles passam, tiver algo parecido, alguma imagem que lembre Romero Brito, eles falam logo, Romero Brito. E nós já estamos pensando para este ano, estamos discutindo que artista nós vamos levar para o conhecimento dos nossos estudantes, levar a arte, de fato, para os nossos estudantes. Ok. Então, especialmente para a Missão Educar, nós agradecemos muito pela sua participação e até uma próxima vez. Muito obrigada. Muito boa entrevista. Realmente, parabéns, professor Odisseu Moreira. Trabalho excelente lá em Águas Belas, né? E agora a gente vai, daqui a pouco, passar para um outro etapa da sua viagem, né? Da semana passada. E vamos passar lá para Bom Conselho. Olha, Águas Belas e Bom Conselho, né? E o que aconteceu lá em Bom Conselho? Em Bom Conselho foi a abertura do ano letivo, né? E aí eu fui fazer uma palestra lá, falando um pouco da psicologia das relações humanas, mas no sentido de um aspecto mais motivacional. Porque a abertura do ano, início do ano letivo, para os professores, e que coincidiu com a semana praticamente ali do carnaval. E lá a coisa é frevo. E frevo é frevo, já está tudo preparado. Depois da palestra, os professores, que ninguém é de ferro, caem no frevo. Mas é uma cidade também bastante acolhedora, né? O próprio nome diz, né? Bonito, Bom Conselho. É, né? Bom Conselho. Passa lá, recebe os conselhos. Né? Mas então, eu esqueci de chamar aí a técnica. Alô, técnica, vamos falar da Serplan. Nós temos aí 13 mais da Serplan. A Serplan é um dos nossos patrocinadores. Isso aí é o Programa Nacional de Gestão Educacional, que tem aí em várias cidades brasileiras essa capacitação para a gestão escolar, né? Para que a escola tenha aí, prepare o seu pessoal para o marketing, para finanças, RH, administração, né? Temos aí também toda uma programação que você pode conferir lá no site da Serplan. E a Serplan é assim, olha, você faz as perguntas e tem as respostas. Você vai entrar no site da Serplan, que é o da Serplan mesmo, né? E você vai verificar tantas e tantas soluções que a Serplan tem para a sua escola, para que você possa se focar muito mais na pedagogia, na educação, e tenha toda uma equipe preparada para fazer a parte administrativa. Tem mais uma telinha da Serplan aí? Não. Acho que tem mais uma, então. Eu só queria mostrar essa, né? Porque deixa o seu planejamento com a Serplan. A Serplan capacita a sua equipe ou ela própria faz para você esse trabalho, ok? Não deixe de entrar no site da Serplan. Então agora a gente vai aterrizar realmente em Bom Conselho, onde a gente vai tirar algumas fotografias, professor, de Bom Conselho? É, são umas imagens lá. Temos iniciais. Algumas imagens, vamos ver então. Imagens. É, a imagem local você pode ver que ele já está mais ou menos preparado para a etapa seguinte. Foi feita a abertura pelo prefeito da cidade, ele esteve lá, né? E a Secretaria de Educação, que depois ela aparece, logo em seguida tem uma entrevista dela. Isso aí foi um evento organizado pelo Grupo Luna. E, né? Luna Eventos. Grupo Luna Eventos, muito bem. E a gente agora vai ver uma entrevista, né, professor? Sim. A gente vai ver então a entrevista da Secretária de Educação, Cibele Cavalcante. Vamos dar uma olhadinha. O programa Missão Educar, aqui na cidade de Bom Conselho, Pernambuco,
Entrevisto agora a secretária de Educação daqui do município, a professora Cibele. Cibele, por gentileza, podia falar para a gente como é que anda a preparação da Secretaria de Educação aqui com relação à questão do IDEB para esse ano? Nós estamos fazendo o máximo que possível com toda a equipe, com toda a programação, para que a gente consiga andar cada vez melhor por nossas escolas, em conjunto com algumas que são destaques. E se Deus quiser, nós iremos cada vez melhorar. E para isso, precisa do nosso apoio, né? Precisamos de coordenação, precisamos de capacitações e estamos, os nossos planos serão estes. E se Deus quiser, em 2016 nós estamos aí com sucesso. E parece-me que tem uma coisa assim, pelo que eu ouvi lá, que você também tem várias escolas na zona considerada, a gente fala rural, hoje é campo, né? Você tem quantas escolas no campo? No campo nós temos, em média, são 7 escolas. Temos o Centro de Inclusão, né, de referência, que é de grande importância. São crianças que nós temos que ter bastante atenção, inclusive estamos mandando um vídeo para que você possa conhecer o nosso trabalho. Temos vários programas, né? São programas que a EJA, PENAIC, Escola do Campo. Várias que nós estamos, graças a Deus, conseguindo para o nosso município. E quilombolas você tem aqui na região? Também. A gente envolve. Há uma participação? Tem essa comunidade? Tem um trabalho específico lá dentro? Tem um trabalho muito importante. A gente faz parte, tem as associações, e município e estado, nós andamos juntos. Graças a Deus, aqui no nosso município, nós fazemos um trabalho com qualidade e com parceria. Não, não tem comunidade indígena, não, né? Não. Só quilombolas. Ok. Falei aqui com a professora daqui, como secretária de Educação de Bom Conselho, uma cidade que dá bons conselhos. Professora, muito obrigado pela sua contribuição. Eu lhe agradeço pela palestra, está de parabéns. Todos os professores ficaram radiantes e que sua volta seja breve, né? Muito obrigada e Deus me abençoe. Obrigado, professora. Olha aí, é bacana a gente ouvir isso, né? Os professores ficaram radiantes. Então, é claro que quando o professor tem a oportunidade de participar de formação continuada, de boa qualidade, como é o caso que o professor de Semoreia faz, é óbvio que ele se sente gratificado e motivado, né, professor? Olha, Serrano, eu costumo sempre devolver uma coisa ao professor. Eu começo até lá com uma frase do professor Henrique José de Souza, que é exatamente o que ele diz assim: aquilo que você consegue, na verdade, não deve ser atribuído ao outro, deve ser atribuído a você, na medida que você viabiliza e coloca isso em prática. Então, eu sempre digo, aquilo que você fizer depois não é atributo do Dirceu, é atributo seu, porque você fez. Sim. Não há mudança se não acontecer. A iniciativa exatamente de fazer. Às vezes, você vê pessoas se darem retorno porque assistiu simplesmente uma palestra e ela viabiliza. Esse é o ser. Não tem segredo. Sim, segredo sim. É aquela história do pragmatismo. Bota em prática. Né? E nós temos uma participação de uma tela internauta aqui, de Recife, Pernambuco. Edjane Milete. Edjane, muito obrigada pela sua participação. Ela diz assim: eu estou feliz de saber quanta coisa boa tem na educação do meu estado de Pernambuco, que eu nem conhecia. Pois é. Ela está lá em Recife, né? Está na grande cidade, né? E olha, realmente pode ter orgulho do seu estado, sim, porque a gente está vendo aqui essas iniciativas maravilhosas, essa conjugação, essa inserção do pessoal do indígena, por exemplo, né, na escola, sem perder a sua cultura, e vai por aí afora. Não, e pode buscar mais nos nossos vídeos anteriores, professora, nos programas nossos anteriores, que você vai encontrar uma série de outras entrevistas feitas aí na região de Pernambuco e em outros estados para valorizar realmente o Nordeste. Inclusive, você pode entrar no YouTube. Ah, no YouTube, procurar exatamente. A Missão Educar, você vai ver uma série de vídeos que o professor Luciano Moreira falou agora. Ele deve ter feito já mais de 20 entrevistas em diferentes cidades de Pernambuco, do norte da Bahia também, na divisão ali, né? Não, em outros estados lá também. Perfeito. Então agora a gente vai falar da Máxima, eventos e formaturas que apoiam a Missão Educar, né? É uma empresa de Espírito Santo,
que está trabalhando muito pela educação da região, do Rio de Janeiro também. Ela tem o Congresso Conhecer, vamos ver aí o Congresso Conhecer, que vai ser em setembro. Entre no site lá, se programe, veja a grade, já se prepare, você pode começar até a planejar o pagamento da sua viagem para lá, vai se programando. E para quem é de São Paulo, é uma grande surpresa, olha. No segundo semestre haverá o Congresso Conhecer aqui em São Paulo. Então, fica de olho, vai acompanhar a Missão do Car, entra no site lá para você saber onde vai ser, como vai ser, para você não perder essa oportunidade de ter aí um up na sua carreira como educador também. E a gente prossegue nossa viagem para o professor Luciano Moreira aqui agora, né? Nós vamos ter agora dois riachos. Dois riachos fica onde, professor? Dois riachos e Alagoas. Alagoas. É terra da... Da Marta, daquela jogadora brasileira. Ah, da melhor jogadora de futebol do mundo. É, a terra dela. Muito terra bem. Dela. Já temos fotos? Olha lá, já temos lá. Ó. Que beleza. Esse evento já foi organizado pela APSE, cuja diretora é a professora Vanessa Costa. Ela é de Arapiraca e ela realiza ali na região toda vários eventos. É uma cidade pequena do interior de Alagoas, mas que ali, feita abertura pelo secretário de Educação, que é o professor... Rubens Araújo, trabalho excelente, parabéns ao pessoal lá, muito receptivos, olha assim, muito bem recebido por eles. Tive várias adesões, mais de 20 pessoas já aderiram ao meu Facebook, ou seja, significa que o mais importante é você fazer essa interatividade com a cidade que tanto bem acolhe a gente em um espaço beleza, tão pequeno. Né? Esse daí é a palestra, mais lá. Do auditório, né? Sim. Olha, lá teve presente gente, também, estava presente lá. A secretária de Educação de Santana do Ipanema, que é bem pertinho de lá. Tá. A presidente da Undime, né? Parece que, se eu não me engano, o reitor da UNEAL, que é a Universidade de Alagoas, né? Uhum. Esse aí é o professor... Então, olha, é uma cidade pequena, que eu nunca tinha ouvido falar na minha vida, de um estado que não é dos mais expressivos em termos econômicos, está realizando trabalhos excelentes na área de educação. E a gente vai agora ver a entrevista do repórter de São Moreira com o secretário de Educação de Dois Riachos, que é o professor Rubens Araújo. Vamos ver. Programa Missão Educar aqui na cidade de Dois Riachos. Entrevista agora o secretário de Educação para falar um pouco dos projetos, mas muito mais daquele aspecto administrativo e aquela questão financeira toda. Professor, por gentileza. Meu nome é Carlos Rubens Araújo, estou no momento como gestor da Secretaria de Educação de Dois Riachos. Falar um pouco da parte financeira, que eu acho que é a grande responsabilidade do serviço, uma das grandes responsabilidades do serviço público hoje, né? É você tratar do que é do público com responsabilidade. Cuidar, eu às vezes digo que é cuidar bem do dinheiro público, tão bem quanto fosse o seu. Né? E nós aqui temos tido como meta a questão do salário em dias, que era uma questão que vem lá de trás, onde o servidor não recebia esse salário em dia, só recebia depois do dia 10, depois do dia 20, né? E o recurso entrava. Hoje não. A gestão ela tem trabalhado no sentido de que tem que se pagar dentro do mês trabalhado. E esse é o nosso ponto principal. Né? E tratado as escolas, nós iniciamos reformas, pequenas reformas, em parceria com o governo federal, o PDDE do campo, onde ele nos mandou 13 mil reais. Desses 13 mil reais, nós conseguimos, para 13 escolas, 14 escolas, nós conseguimos comprar cadeiras novas, geladeira, forrar de PVC, colocar uma cerâmica no piso, na parede, e agora estamos climatizando. Fazendo milagre com 13 mil, com isso? Com 13 mil reais. Um pouquinho ali, os 13 mil, bem ossado, bem divididozinho, mas aqui a despesa do pintor, do pedreiro, fica por conta da secretaria. E os 13 mil a gente compra de material para fazer isso.
foram escolas que ficaram bonitinhas, reformadas de fato. Isso a gente colocou cerâmica na cozinha todinha, que era um sonho. E virou um sonho para quem está lá, para a merendeira, né? Para a serviçal, que as paredes eram sujas junto à pia. Hoje os banheiros é tudo na cerâmica, tudo. E agora nós estamos colocando cisternas nessas escolas com motorzinho para levar a água até a caixa d'água e dali acabar aquele cansaço de você estar com a lata, um balde aqui, tirando a água da cisterna, que não tem coluna que aguenta, né? Mas assim, é por isso que eu digo, precisa cuidar do dinheiro público com responsabilidade e daí, com certeza, com a boa vontade e o comprometimento, você consegue fazer uma educação boa de qualidade e dando uma estrutura física melhor para o aluno. Ou seja, professor, aquilo que eu acabei de fazer aqui na palestra, de corpo, alma e espírito, porque normalmente não é só o pedagógico. Por trás disso, como é que você faz a administração, a gestão do dinheiro, da gestão da imagem da secretaria, das escolas? Olha, os meus diretores, eles têm toda uma liberdade para trabalhar a parte de caixa, de PDDE, tudo. Ele faz a parte dele. Quando ele faz ali, se ele sentar junto com a secretaria, um pouco que ele tem, com um pouco que eu consigo na secretaria, por sermos um município pequeno, do sertão de Alagoas, que não tem uma outra forma de recurso, o único recurso é aquele que vem, é o federal, a gente vive praticamente, a educação vive do Fundeb. Né? Então, se você pegar aqui, um pouco da que vem para a escola, ali para pequenos reparos, com o pouco que a secretaria pode aqui tirar, aí a gente faz essa reforma. A gente foi fiscalizado pela CGU em 2010 e muito me orgulha eles terem fiscalizado 2009, 2010 e a gente não ter uma mancha no nosso relatório. Okay. Quer dizer que o dinheiro foi bem aplicado, foi aplicado com responsabilidade. Muito então bem, isso falando. É muito bom. É gratificante para mim, para a gestão, para a gestora maior, que é a prefeita, e para o município que vê que o dinheiro está sendo cuidado e tratado com responsabilidade. Ok, falamos então com o secretário de Educação, muito obrigado e parabéns por essa gestão que normalmente não aparece, que é a gestão financeira, a gestão administrativa. Obrigado. Eu que agradeço. Obrigado. Olha, um pequeno comentário, é um grande exemplo. Se nesse país todos seguissem essa filosofia exatamente, de trabalho... Aí a gente lembra daquele trabalho da empresa da Serplan, do Menossi. Sim. Quando, na verdade, o pedagógico está lá numa situação e não pode esquecer que atrás do pedagógico, para tudo acontecer de uma maneira harmônica e equilibrada, nós temos a gestão do capital financeiro mesmo, a gestão administrativa, a gestão de marketing e a gestão de pessoas para que o pedagógico na sala de aula, o aluno todo, se tenha. E realmente, eu falei para você fez milagre com 13 mil reais. Fez mesmo. Parecia que ele estava falando de 1 milhão, parecia que ele estava falando de 130 mil. Ele deu um show de demonstração de trabalho sério de administração. É isso aí. Bom, agora vamos lá para Caruaru. Só teve lá na feira de Caruaru comendo? Na feira de Caruaru. Eu já passei tantas vezes em Caruaru. Eu fui uma única vez na feira de Caruaru, mas não peguei o dia que a feira estava funcionando, porque eu fui uma vez à noite, as outras duas vezes passo lá, não tive. Mas só, vamos lá para... Está lá a imagem. Só fez o que lá? Não, lá eu fui dar uma palestra, a convite da FADIR, que é a Faculdade de Desenvolvimento e Integração Regional, e eu fui conversar com os professores, não, com os administrativos, e vamos bater um papo um pouco sobre a questão das relações humanas no contexto da empresa, essa questão de trabalhar em equipe, a questão da liderança, a questão da consciência do papel profissional, mas com enfoque nas relações humanas. Ah, perfeito. Então, você foi lá convite da professora Poliana? Isso. Poliana Lima? Poliana Lima, que é da FADIR. Ah, ótimo. Olha, tá vendo só? O professor sai de escola infantil, vai para a escola de ensino fundamental, vai para a faculdade. Né? De cidades maiores, cidades menores. E a história é a mesma. É Mas ter a Poliana, boa vontade. Na próxima eu pego ela para a entrevista. Não deu tempo, estava muito corrido lá. Mas é a boa vontade de querer fazer. Então nós vamos rapidamente aí falar do nosso patrocinador Ravan. Ravan, que desde 77 trabalha com alimentos que você pode comprar nas lojas, né? Que são aqui na região de São Paulo, na Vila das Mercês, no Ipiranga e na Vila Santa Catarina. Ou entrar na loja virtual e encomendar. E na Grande São Paulo eles entregam salgados, doces, pratos mais elaborados. Tem uma mesa aí, fato aí. E a Ravan
é de altíssima confiança, produz qualidade com muito sabor. Havan, entra no site, no Facebook, na Havan, e conheça melhor o que você pode ter de coisa muito boa na tua mesa. E agora a gente vai passar, nessa viagem do professor Dirceu Moreira, a gente vai para Garanhuns de novo? É? Tem Garanhuns. Tem Garanhuns de novo, né? Então vamos às fotos de Garanhuns, então. Lá na Escola Dom Expedito, é isso? Escola Dom Expedito Lopes, eu também. Lá eu fui falar sobre emoções de estresse. Vamos bater um papo. Na verdade, é como administrar, né? Não tem outro jeito de fazer. Você tem que administrar para levar um pouco a vida um pouco mais desestressada, um pouco mais Sim. interessante. Mas a escola é uma escola muito boa, muito dedicada, uma equipe bem integrada, pessoal voltado, preocupado com essa questão, inclusive, da saúde, né? Da saúde da escola, né? Sem Não dúvida. É só a saúde. A saúde da escola se avalia pela saúde dos professores, dos seus alunos, ou seja, um ambiente em equilíbrio, em harmonia, né? Mas então, tem uma entrevista lá. Temos, né? A professora Sandra Macedo, coordenadora Isso. pedagógica lá da Escola Dom Expedito de Garanhuns. Programa Missão Educar, diretamente aqui da cidade de Garanhuns, em Pernambuco, entrevista a professora Sandra para ela nos falar a respeito de um projeto que eu achei muito interessante. Professora? Bom dia. Estamos aqui na Escola Dom Expedito Lopes, em Garanhuns. Eu sou Sandra Macedo, coordenadora pedagógica, e vou falar um pouco para vocês sobre o projeto que estaremos vivenciando agora em 2015. O tema, nosso projeto, a África está em nós. Então, iremos trabalhar um pouco com a cultura dos povos africanos e suas heranças aqui em nosso país. Então, não podemos falar somente sobre sofrimento e essas questões que envolvem os africanos, mas sobre todas as contribuições para a nossa cultura que os africanos trouxeram. Então, principalmente Angola, né, professor? Vamos lembrar. Também. Então, assim, vamos trabalhar a África, o continente, não mostrando só o que tem de pobre, não, as riquezas, a cultura, todas as heranças que os africanos trouxeram para nós. Então, a escola tem um compromisso de reforçar também valores sociais e éticos, como respeito, a valorização do outro, a cidadania. Então, é de suma importância que, em cada nível de ensino, as crianças compreendam o que é a África dentro da sua faixa etária e que, baseado nisso, o que eles contribuíram para a formação da sociedade brasileira, na língua, nos costumes, nas músicas, as personalidades. Então, como um todo, vamos trabalhar a África. Professora, com esse projeto, você acredita que isso possa facilitar a questão da inclusão, da aceitação por parte dessa questão de trabalhar o preconceito, vai? Também, assim, a nossa função social, a função social da escola é também isso, trabalhar nossos alunos para que eles vejam o outro de forma respeitosa. Então, hoje, o grande problema da nossa sociedade é também o preconceito. Então, visamos, além de toda a totalidade do conhecimento, do conteúdo, da nossa história, qual a herança cultural, o respeito ao outro e tentar diminuir um pouco o preconceito. E esse projeto começa agora? Como é que está a programação dele? Ele inicia agora em março e culminaremos em outubro. Então, durante o ano inteiro, nós trabalharemos de forma interdisciplinar esse projeto e concluiremos em outubro. E as crianças de que faixa? Da educação infantil. Nós trabalhamos a escola no todo, da educação infantil até o quinto ano do ensino fundamental. Envolve família nisso? Também, as famílias participam. Nós fazemos questão aqui na escola que haja esse trabalho, família e escola, que é de máxima importância para o crescimento das nossas crianças. Ok, professora, muito obrigado pela sua contribuição. Obrigada a você. Olha, hoje nós temos um festival de excelentes trabalhos aqui. Como o nosso tempo está acabando, porque coisa boa passa, o tempo voa, né? O tempo passa rápido, a gente já vai então lá para Monteirópolis, Alagoas, onde a gente vai ver as fotografias lá. O que foi ali, professor, Monteirópolis? Aí, Monteirópolis, a APS realizou esse colóquio lá, um primeiro encontro. É uma outra cidade também próxima, até de onde tivemos em dois riachos, né?
E aí as fotos, um grupo também muito participativo. E depois o prefeito esteve lá no encerramento, e aí também foi como me encontrei com o Serrano Freire. Sim. Fui me encontrar com ele lá. Sim, sim. Mas foi um trabalho muito interessante. Mas tem uma entrevista muito boa também das duas, a secretária e a coordenadora de lá. É a secretária de Educação, que é a Catiana Monteiro Silva, né? E isso. A professora, coordenadora pedagógica, a Edneide, né? Isso. Vamos ver então? Programa Missão Educar aqui na cidade de Monteirópolis, em Alagoas, entrevista as professoras Catiana e Edneide para nos falar da experiência que está sendo desenvolvida aqui no município a respeito do programa de educação. Olá, eu me chamo Catiana Monteiro Silva, sou professora da Escola Ivone Mendes, hoje atuo como secretária de Educação. Quero dizer a todos que estão assistindo esse programa que é um enorme prazer hoje estar administrando a educação em parceria com a diretora da maior escola que nós temos, Ivone Mendes, na qual estamos trabalhando em parceria com o Ministério Público Federal do Estado de Alagoas, que veio aqui nos visitar, não por nenhuma denúncia, mas pelo baixo índice de desenvolvimento da aprendizagem, o IDEB. Então ele veio nos passar algumas recomendações, né, que foram 10, inclusive. Fora essas 10 recomendações, nós também acabamos e estamos lutando para conseguir atender mais algumas, como por exemplo uma creche que se encontrava fechada, onde as crianças eram atendidas, crianças de 0 a 5 anos. Era uma atendida numa casa pequena, sem estrutura nenhuma, sem equipamento algum, e que nós lutamos, junto em parceria com o Ministério Público, com a ajuda deles, para abrir a creche nova, e com todos os mobiliários e equipamentos. E aí nós tínhamos 10 recomendações a ser atendidas, tivemos a primeira audiência, né, com a comunidade, com pais, professores, alunos, vários segmentos, Câmara de Vereadores participou. E aí foi colocado todas as dificuldades, os professores fizeram as falas, as dificuldades que passam no dia a dia com as crianças, né? E o porquê que esse IDEB foi tão baixo, foi discutido isso. E diante dessas questões, aí nós foi apresentadas essas 10 recomendações que agora nós temos que atendê-las, da parte tanto do professor como da parte do pai, como da parte da gestão, secretário, prefeito, diretor e demais que fazem parte da escola como um todo. Então, estamos aí, vamos agora, a data ainda não está certa da segunda audiência, mas provavelmente vai ser logo, e vamos ver aí o que é que a gente vai estar conseguindo sanar, certo? Beninha, ela é... Meu nome é Edneide, eu estou à frente da maior escola, né, da cidade de Monteirópolis, aqui no estado de Alagoas. Então, foi como a secretária acabou de falar, Catiana Monteiro, a gente está com uma parceria com o Ministério Público e veio nos ajudar. A essas 10 recomendações, eu vou citar algumas delas, que eles chegaram e foram muito bem recebidos, que são, por exemplo, bebedouros, que tinha escolas que não tinham, né, que não chegou como... a sala de informática, biblioteca nas escolas, foi mais uma das recomendações, né? Sobre a estrutura da escola também, que até agora 2014-2015 saiu o IDEB, de 2012-2013, avançamos, inclusive, né? Inclusive avançamos com essa ajuda do Ministério Público. E também, pode falar também, né? Como foi que nós avançamos? Também investimos no maior número de coordenadores, de professores auxiliares para dar suporte, de professores na educação especial. Capacitações. Tudo isso a gente foi realizando para ter essa melhora. Mas também... e esses 10, o Ministério Público veio por alguma denúncia? Ou... Não. O Ministério veio realmente... para saber o porquê que esse IDEB foi tão baixo. Então, participar
saber da comunidade, da sociedade, o porquê que esse débito estava baixo. E aí entrar num consenso para arrumar soluções para isso, para que seja sanada essa situação e a gente consiga atingir uma nota maior. Esses três itens, bom, dos 10, você falou 3, qual foram os 3 mais importantes que você achou nessa mudança? Os coordenadores, participativo dentro das salas de aula, acompanhando o professor, aquela dificuldade do professor, quais eram as dificuldades que eles tinham, né, porque a gente deixava muito a desejar. Coordenador eram poucos e hoje cada escola tem um coordenador e acompanha de perto. Então essa mudança, qual foi? Qual era o erro que a gente tinha? O que aconteceu para o IDEB estar baixando desse jeito? Um deles foi essa meta que a gente conseguiu. Outro também importante. Outro foi incluir a verdura e frutas duas ou três vezes na semana. Que não tinha merenda, realmente estava sendo certinha, mas ele exigiu que a gente foi identificado que não tinha duas ou três vezes na semana as frutas. Então foi incluído, isso foi como uma das recomendações. Foi uma das recomendações que foi passada. Como a gente acabou de falar, as bibliotecas nas escolas, ou mais outras recomendações que ele fez, da gente até para fazer agora uma biblioteca, onde eles vão voltar, e não foi marcada ainda a audiência, mas é uma parceria entre o município e o Ministério Público, junto com todos que fazem parte da educação. Isso. Você tem um tempo para falar assim, algum outro destaque em cima disso? De algum outro das recomendações? Outro destaque que foi, eles olharam também a estrutura da escola, se isso competia a deficiência daquele aluno que não aprendia. Eles botaram simplesmente a pintura, né, que foi outra recomendação, né, que a gente está chegando com a pintura agora em mobiliário novo, mas que tudo que vieram, que eles, as recomendações, a gente já fez 50%. Por isso, tanto, como eu acabei de falar, que foi esse acompanhamento dentro da escola, do coordenador com o professor, que também veio a melhorar. Foi uma dessas recomendações que eu achei que ela alavancou o IDEB de Monteirópolis. Ok. Muito obrigado, professores, pela contribuição ao programa Missão Educar. Obrigada. Excelente entrevista para fechar com chave de ouro o nosso programa de hoje. Mais algum comentário, professor? Não, só dizer para a professora, né? As duas, nós estamos aguardando vocês aqui no programa Missão Educar. Lembra que vocês falaram que viriam? Aliás, o prefeito falou também que viria. Perfeito, também. É só uma questão de marcar, nós aguardamos vocês aqui, com muita honra. Muito bem. Então, olha, vocês estão vendo os trabalhos que o professor Dirceu Moreira tem feito por aí. Então, se você quiser consultar o professor Dirceu Moreira, trazer para a sua cidade, para a sua escola, tem no mínimo dois tipos de contato muito fáceis. Tem o site dele, né? Que é o Dirceu Moreira, tá aí, né? É, Dirceu Moreira. E também tem o Facebook, né? Dirceu Moreira no Facebook também, né? Você acha com maior facilidade para que você possa ter uma palestra, uma capacitação, um workshop de qualquer nível, de infantil a pós-universitário. Dirceu Moreira atende com muito prazer e adora fazer isso. Então agora nós vamos fechar o programa com a nossa frase tradicional. Lembrando que você também pode, né, mandar para nós a sua frase. E não se esqueça, vá na nossa página do Facebook, na Missão Educar TV, curta ou participa do nosso grupo Missão Educar também. Qual é a frase, professor? O homem não é sábio porque ele sabe. Ele é sábio porque ele ama. Então se você ama o que você faz, não tem melhor profissional do que aquele que ama aquilo que ele faz todos os dias. Um abraço a todos. Então, olha, gente, é isso aí. Esperamos vocês no próximo Missão Educar, segunda-feira que vem, aqui na TV, às 18 horas. Se algum amigo seu perdeu, daqui um dia ou dois estará no YouTube, a gente vai anunciar também. Procure lá o Missão Educar no YouTube, para você ver o programa que de repente quiser rever ou que alguém perdeu, ok? Agradecemos demais a sua participação e aqui, você sabe, a educação é a estrela principal. Até lá.